E nós ensinamos em alguns outros vídeos atrás que quando o agressor faz o ataque com o bastão, faz, ó, quanto mais você aproximar para você desarmá-lo, bloquear, atacá-lo, melhor. Se a arma é muito longa, como é o caso desse bastão, e você não tem tempo de fazer tanta entrada assim, se você conseguir bloquear a próxima mão dele, você já neutraliza a incidência maior do bastão, que são os 15, 20 últimos. Da ponta, da lateral. Essa extremidade ela que é extremamente perigosa de acertar sua cabeça, te nocautear ou te causar o óbito. Aqui você ainda pode se ferir, mas tem a chance maior de você se defender e se proteger. Aqui a neutralização é quase que total. Quanto mais próximo da mão dele, melhor. Lembrando que aqui você entra no punho curto, então o ideal é você usar cotovelada, golpes nas partes baixas. Então, faz o ataque, Diogo. Se você conseguir bloquear, não, faz na direção do rosto dele. Ó, se você conseguir bloquear aqui, é melhor para você desarmar o agressor. De qualquer forma. Sendo que, com uma mão só, fica muito mais perigoso. Faz o ataque, Guilherme. Ó, você bloquear. Aqui eu consegui fazer uma antecipação maior. E se eu não conseguisse? Faz o ataque, Guilherme. Ó, muito mais perigoso com uma mão só. Com as duas mãos eu já tenho uma proximidade maior, eu divido o peso se eu vou conseguir defender. A questão, me perguntaram, com as duas mãos, no ninjutsu, ou em outras artes marciais como o Aikido, o Aikido, o pessoal tem o hábito de fazer defesas com as duas mãos. Faz o ataque, viu? Ó, com as duas mãos. Você tem uma defesa melhor e mais forte com as duas mãos. Só que o grande problema é... Briga de rua, o agressor, ele ataca com a esquerda, ele te nocauteia. Então, nós sempre que possível, numa posição defensiva, nós utilizamos apenas uma mão. Faz o ataque, Guilherme. Ó, bloqueei, para eu conseguir fazer o contra-ataque, que nem sempre é possível, faz o ataque. Bloquear e já defender. Então, o agressor, geralmente, ele já faz direita, ataca a esquerda, ele já ataca com a esquerda. Então, se você utilizar apenas... as duas mãos, fica bem mais perigoso o agressor te deixar, você fica com essa parte desprotegida, o agressor pode te nocautear. O bloqueio só é que você tem um ataque maior e ele está aberto, a linha central dele se encontra desprotegida. Então a gente está explicando aqui nesse vídeo por que, que a gente evita. Nós sabemos que algumas artes marciais têm um ataque, bloqueio, defende, faz a chave, mas sempre que possível você deve fazer a defesa com uma mão só, para você fazer o contra-ataque, ou se ele fizer um segundo ataque, você conseguir defender. E a gente vai treinar isso aqui hoje. Pode se avaliar. Boa, José, vamos! Boa, vamos!